e que a direita está voltando e está voltando com força, tentando destruir tudo que nós fizemos. Nós estamos vendo a reação do povo chileno, estamos vendo a reação do povo, sabe, no Equador, estamos vendo a briga que está acontecendo no Chile. E aqui no Brasil nós vamos ter que levantar a cabeça e lutar, porque não é possível que um país do tamanho do Brasil tenha o desprazer de ter no governo um miliciano, sabe, responsável direto pela violência contra o povo pobre, responsáveis pela morte da Marielle, responsável pelo impeachment da Dilma, responsável por mentirem a meu respeito. E eu acho que vocês podem ficar certo que nós estaremos juntos nessa luta. Sem luta a gente não consegue nada, não existe possibilidade do movimento dos trabalhadores ter alguma conquista se não lutarem muito. Então eu quero a vocês do mar e a vocês do mar dizer para vocês: contem comigo, quero ser solidário a vocês, quero ser companheiros, sabe, todos os minutos do dia. Um abraço e que Deus nos ajude a vencer essa batalha.